Nem tudo que vemos em jogos veio dos desenhos iniciais dos desenvolvedores. Muitas das melhores mecânicas e elementos em games vieram de bugs, que ao invés de atrapalhar, melhoraram o jogo, ou foram resultado de alguma limitação que os desenvolvedores tinham. Hoje, vamos mostrar alguns dos melhores elementos em games que surgiram ao acaso, pois não tinham sido planejados pelos seus criadores e foram capazes de melhorar seus jogos. Um dos maiores exemplos é de um game em que nos primeiros estágios de desenvolvimento era chamado de Intruder. Esse nome provavelmente não deve ser familiar para você. Inicialmente, o game seria um jogo de ação focado em combate militar, onde seu objetivo seria atirar em inimigos na tela que também atirariam em você. Contudo, o diretor do projeto, Hideo Kojima, percebeu que isso não iria dar certo, porque o computador que o game seria desenvolvido e lançado era do padrão MSX2, e este não possuía capacidade de hardware para processar combates de ação que envolvessem muitas balas e personagens se mexendo na tela. Essa limitação de processamento, sem dúvida, era um grande obstáculo. Mas Kojima teve uma ideia que transformou seu problema em vantagem. Para isso, ele pensou em uma mecânica completamente diferente, que envolvia estratégia e paciência, deixando de lado o conceito de enfrentar vários personagens ao mesmo tempo. Ao invés disso, seu objetivo era passar por um cenário sem ser detectado e eliminar inimigos sem ser visto, utilizando recursos como se esconder em paredes, estudando o padrão de movimento de soldados. Isso era uma ótima mecânica, pois removia o combate com muitos inimigos e ainda deixava o jogo interessante. E o nome do jogo foi mudado de Intruder para Metal Gear, série que é uma referência para o gênero stealth, possuindo milhares de fãs pelo mundo, tanto do game quanto de seus personagens. E suas mecânicas foram utilizadas em vários outros jogos. Até hoje, a franquia tem influência no mercado de games, graças à sua ideia inovadora, que veio de uma limitação. Em Minecraft, no primeiro dia, seu principal foco é construir um abrigo para sobreviver à primeira noite. Então, geralmente, você não se importa se sua casa se resume a um buraco que você cavou no chão. Entretanto, com o tempo, você vai melhorando sua casinha até sua moradia virar uma mansão. E dentro do seu aconchegante lar, você não precisa se preocupar com nada. Nenhum dos mobs do jogo podem lhe causar grandes problemas, exceto um, o Creeper. Uma das coisas mais curiosas do jogo é que ninguém sabe ao certo o que é o Creeper. Por exemplo, você sabe que um lobo ou um porco são animais. O Creeper é misterioso e seu formato também não ajuda a descobrir o que ele é. Mas e se eu dissesse que este personagem foi originário de um porco? Quem contou isso foi o próprio criador do jogo, Marcus Note Pearson. Quando estava desenvolvendo o jogo, ele não usou nenhum programa de modelagem. Ao invés disso, escrevia o formato dos modelos em código. E um dia, sem querer, enquanto estava fazendo o formato do porco, por acidente, digitou uma altura errada, fazendo o modelo ficar no formato que conhecemos do personagem. Note gostou da forma e resolveu adicionar a cor verde, e posteriormente, o comportamento explosivo da criatura. Então, da próxima vez que um Creeper destruir seu recém-inaugurado castelo, lembre-se que se não fosse o acaso, jogar Minecraft seria um pouco menos emocionante, e seu castelo ainda estaria em pé. Em 1995, Kazuhisa Hashimoto trabalhou na conversão do jogo Gradius, que originalmente foi lançado em 1985. Ele programou as versões do game que foram lançadas para o NES. E enquanto testava o game, Hashimoto teve um problema. Ele não conseguia avançar no jogo, pois vivia morrendo, já que o game era muito difícil, até para ele. Era complicado trabalhar em um título que era difícil demais de ser testado. Então, ele resolveu utilizar os poderes que tinha como programador do jogo e criou o lendário Código Konami, que ganhou esse nome por ter aparecido em vários videogames da empresa Konami. Ao fazer a série de comandos cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, BA, o jogador ganhava todos os power-ups do game,
e caso fosse digitado ao contrário, presenteava o usuário com 30 vidas. Testar o jogo nesse modo Deus, com recursos infinitos, deixava o jogo de ação constante bem mais simples. Era para esse código ter ficado no esquecimento. Hashimoto esqueceu de removê-lo do jogo, e assim, jogadores começaram a usá-lo para ter vantagens durante o gameplay. O código foi usado por outros games, como Contra. Nele, o código Konami dá 30 vidas extras, o que facilita o game, que tem um nível de dificuldade muito alta, sendo que alguns jogadores dependiam do código Konami para fechar o título. Contra popularizou muito o código, que também por essa razão é chamado de código Contra. O código Konami representa os games da década de 80. É um símbolo para gamers, e referências e easter eggs desse código podem ser encontrados em games, sites, músicas e até filmes. Um código que é uma relíquia do universo dos games foi criado ao acaso. Uma das maiores limitações que os primeiros jogos 3D tinham que lidar era com baixo processamento dos aparelhos, fazendo com que não fosse possível renderizar grandes áreas do mapa. Para contornar isso, programadores faziam com que apenas objetos próximos ao jogador fossem renderizados. Se o usuário olhasse para além de sua posição, ele iria ver espaços vazios. Assim, para esconder o contínuo aparecimento e desaparecimento de objetos, os desenvolvedores utilizavam efeito de neblina. Dessa forma, o jogador só enxergava objetos próximos a ele, impedindo que avistasse objetos distantes. Os desenvolvedores do game Silent Hill foram geniais, pois utilizaram esta limitação de forma que ela tornou-se uma característica positiva que fazia parte do enredo do game. Tanto que efeito de neblina voltou em jogos que foram lançados posteriormente. Primeiramente, há uma razão para haver neblina no game. A cidade fica em uma região montanhosa, onde normalmente há neblina. E segundo, a neblina melhora no principal foco do jogo, que é o terror psicológico. Terror psicológico vem com a insegurança do jogador. E em Silent Hill, os desenvolvedores sabiam que a neblina não apenas era capaz de tampar partes do cenário, mas também monstros, que vão ficar invisíveis até estarem poucos centímetros de você. E quando você está em ambientes fechados, o jogo utiliza a escuridão que possui o mesmo efeito da neblina. Para se ter uma ideia, veja como seria o jogo sem o uso da neblina. Silent Hill não foi o primeiro jogo a usar escuridão e neblina para compensar a capacidade limitada de processamento de jogos da época que foi lançado. Entretanto, foi um dos primeiros que utilizou isso a seu favor, para torná-lo melhor. Tanto que vários títulos de jogos de terror lançados nos últimos anos, mesmo possuindo grande processamento gráfico, ainda utilizam o efeito de neblina para tampar a visão do jogador, com o propósito de despertar o medo psicológico. No nosso vídeo Aprendendo com Bugs, contamos que a ideia do Spy veio de um bug que aconteceu quando Team Fortress 2 ainda era um mod para Quake. Bom, sabia que o pulo de foguete do soldado é uma ideia que tem origem em um bug que aparecia na física de vários jogos de tiro e ficou popular com o game Quake? O bug funcionava de maneira bem semelhante à forma como é dado o pulo com foguete no Team Fortress 2. Ao disparar no chão, da maneira certa, depois de pular, você era capaz de mover-se rapidamente na horizontal ou alcançar grandes alturas, permitindo atravessar o cenário rapidamente. Esse bug ficou muito popular por causa do jogo Quake e de jogos que usavam sua engine, e em Team Fortress 2, esta habilidade foi utilizada no personagem soldado. Outros elementos que tinham bugs, que foram mantidos no jogo de certa forma, é o item tarja de investida. Jogadores usavam escudo para fazer curvas fechadas ao avançar, através de um glitch, fazendo o Demon Man tornar-se uma classe de ataque corpo a corpo bem mais ameaçadora. A Valve fez uma atualização que removeu o glitch do escudo, mas não removeu esta habilidade ao adicionar os itens
botinhas de Alibabá e a perna de pau, que dão ao jogador a capacidade de fazer curvas fechadas ao investir com o Demon Man usando o escudo. A personagem Samus, do jogo Metroid, possui uma armadura com vários poderes e habilidades que a auxiliam em seu caminho, e nenhuma capacidade da personagem é tão memorável quanto a Morph Ball, que é a capacidade de ficar no formato de uma bola, capaz de passar por várias tubulações pequenas. Não é difícil imaginar a razão dessa característica ter sido colocada no jogo. Desde o início do desenvolvimento, havia os pequenos caminhos que Samus deveria passar. Porém, fazer uma animação dela baixada era muito complicado de animar e programar. Assim, eles adotaram uma solução simples: transformar a personagem em uma bola. Até as versões 3D do game possuem a Morph Ball. Esta habilidade até fez com que a série ganhasse um título de pinball, em que a bola é a protagonista. Mesmo aparentemente ser a forma mais complicada de passar por um lugar pequeno, a Morph Ball sem dúvida tem estilo e funciona muito bem no game. Em Super Mario Bros., a melhor maneira de conseguir moedas é esmurrando tijolos. Contudo, às vezes, ao bater em um tijolo, você notará que ele não mudará de cor. E ao bater nele mais de uma vez, você ganhará mais moedas. Parece mágica um tijolo ter tantas moedas extras. E por mais que pareça algo intencional, isso é na verdade um bug, que não foi removido. Ele acontecia por causa de um erro na caixa que envolvia a detecção de colisão com o personagem. Os desenvolvedores perceberam que o bug trazia algo de interessante para o jogo, então o mantiveram no game. Além desse bug, outro que ficou no jogo e requer mais habilidade para ser executado é o Wall Jump, que é a capacidade de escalar paredes pulando sobre elas. Possivelmente, este glitch inspirou o uso dessa habilidade em outros jogos, e no Super Mario 64, o protagonista possui naturalmente a capacidade de pular em paredes. Os sentimentos que vêm ao jogador ao se deparar com um glitch é a frustração e irritação. Algo que geralmente você não vê são erros emocionantes no sentido de fazer você chorar. Bom, talvez de tristeza, mas não de emoção. Journey é um jogo que traz metáforas sobre a vida, possui momentos que criam experiências envolventes e, sem dúvida, é uma obra de arte por mexer muito com o emocional do jogador. E, incrivelmente, em seu desenvolvimento, foi encontrado um erro emocionante. Os jogadores se depararam com um glitch durante os testes que mostrou um caminho para um game que eles não haviam pensado. Para falar mais sobre essa descoberta, que os desenvolvedores tiveram acaso, terei que contar uma parte bem perto do final do jogo, então há grandes spoilers a caminho. No final do game, você vai estar caminhando por um grande deserto de neve, lutando contra uma tempestade de ventos furiosos, até que vai chegar o momento onde seu personagem sem força vai cair no chão e ficar um bom tempo dessa forma, parecendo que este é o fim do jogo e da sua jornada. Originalmente, você não iria ficar tanto tempo caído, e o final seria diferente. Contudo, quando eles estavam testando o game, no momento em que o personagem caiu na neve, o videogame travou. O jogador que estava testando pensou que se tratava do fim do game, que no final, apesar dele ter lutado tanto em sua jornada, iria acabar ali, acabando tão perto do seu destino. O jogador então começou a chorar emocionado. Foi então que os desenvolvedores perceberam o quão significativo era aquele momento. Dessa forma, reformularam o final, construindo, baseando-se na queda do personagem e quando a vida o levanta para que ele finalmente seja capaz de terminar sua jornada.